Respeito ao time que tomou o gol, não vou falar nada, porque a imagem é muito clara. Vai rolar de novo o Melão, 1-0. O placar está a favor, pode dar bobeira, pode perder concentração. Bonito, Manoel, bonito, joga para o Melão agora. Foi ele! Diamante. Gostei dessa bola enviada por baixo. Foi dele!